Dona Cacilda! Ai, fala, minha curva chatada. Porque é o que todos querem alcançar nesse momento? Não, porque demora a subir. Olha a falta de respeito, <laughs> dona Cacilda. Falta de respeito é você não acertar meu nome? Aproveita que tu tá em casa e treina mundico, sapeca essa língua e fala cacciola. A senhora fez o trabalho de geografia que eu pedi? E não deu tempo, tô muito ocupada, mundico. Ocupada com quê, dona Cacilda? A senhora tá em casa? Justamente. Eu tenho que dar atenção para quem tá aqui quarentenando comigo, né? Hum, e quem é que tá aí com a senhora? Seus pais? Imagino, não. É, são oito rapazes aqui da vizinhança, sabe? É, é, sabe como é que é, né, Que A gente estava no meio de uma festinha privada, bem na hora que começou a quarentena. Aí, daí, como eu sou muito consciente, gosto de seguir as determinações, eu não deixei eles saírem mais, tranquei os bofes aqui comigo e disse: fiquem em casa, caso fiquem na minha casa, né?